Diego Gamer na área, fazer um vídeo para especial do Dia das Mães. Diego Gamer está desejando um feliz Dia das Mães para todas as mães reais, que especialmente para minha mãe. Não sou muito bom com as palavras, mas estou querendo desejar um feliz Dia das Mães para todas as mamães reais e as mamães dos games e as mamães gamers também, que tem as mamães gamers que jogam com seus filhos. E estou desejando um feliz Dia das Mães para todas as mães, especialmente para minha mãe, a Roseli, que eu amo ela de montão, e ela que me fez se tornar a pessoa que eu sou hoje em dia, um gamer que vocês estão vendo aí. E é isso aí, galera. Não esqueça de curtir, comentar e compartilhar. E quero desejar um feliz Dia das Mães para todas as mães do mundo inteiro. E é nóis. Muito obrigado. Grande abraço. Fica aí com o nosso vídeo especial de Dia das Mães para todas as mães. Aí, beijo no coração.